Quando a galera aplaude a passagem de som, é um bom sinal pro músico. Quem é músico aí? Pô, que 10, hein? Cantor. Baixista? Ismael. Vamos salva de palmas pro Ismael, nosso técnico de som aqui, ó. Grande baixista. Da hora. Então, os cantores aí, se eu botar vocês numa fria, vocês vêm pro palco? Daqui a pouquinho? Cadê o cantor? Quem é o cantor? Vem mesmo? Vem aqui também? Aqui vem também? É? Ah, então tá bom. Quem é cantora? Você é cantora? Então vem aqui, deixa eu ver uma coisa. Olha uma salva de palmas aqui, ó. Ah! Eu fico, tá bom. E aí, vai ter um monte de brinde aqui daqui a pouco. Oh, eu acabei esquecendo de jantar. Mas eu vou depois. O jantar encerra às 10? Não, tudo bem. Eu vou comer camarão depois. Lá no Rio Vermelho, lá. Hã? Qual o seu nome? Lara. O que, que você canta, Lara? Jura? Tipo... Rita Lee, assim. Não? É que eu sou meio tiozinho, né? Então, normalmente, quando eu encontro o campuseiro e vou discutir um pouquinho o repertório, o meu repertório tá sempre velho. Paralamas, Rita Lee, essas músicas aí são do meu tempo. Tá. Eu já posso falar que sou tiozinho já, Tony? Que eu ainda tô muito novo. Posso já, né? Pro campuseiro. Então, se eu sou tiozinho, o Dado, ele é o ancião. Vovô? Vovô Dado, não. Imagina, o Dado... Thank you.
Tá aprovada? Ai, meu Deus, a casa vai tremer hoje, hein?
Sessão da Turma da Mônica. Certinho. Então vamos nessa, 10 horas em ponto. Muito bem, pessoal. Então nós vamos fazer o seguinte: vamos chamar o pessoal da Turma da Mônica aqui. Então uma salva de palmas para essas lindas e queridas representantes da Maurício de Souza aqui. Por favor, fiquem de pé para que os campuseiros lhes conheçam. Olha aqui, ó, Turma da Mônica representada na Campus Party. Uma honra receber essa galera fazendo a cobertura ao vivo do evento com o Sansão Campuseiro. E agora a gente vai fazer um quiz da Turma da Mônica. Pode botar aqui na tela, bem legal. Vamos lá.
Quem aqui gostaria de participar desse quiz da Turma da Mônica? Certo, todo mundo, né? Quem é muito fã de Turma da Mônica? Quem diria que aprendeu a ler por causa da Turma da Mônica? Essa é bem importante, hein? Quem tem uma história linda que aprendeu... Eu aprendi a ler por causa da Turma da Mônica e quer vir aqui contar essa história agora. Você tem? É bonita mesmo a história? Ah, eu quero uma história linda. Aprendeu a ler com a Turma da Mônica? Você? Vem aqui então. Uma salva de palmas. Ó! Oh! Ah, vem cá. Vamos ouvir a sua história e você já fica por aqui. Mais alguém, mais uma pessoa que pode dizer assim: eu aprendi a ler por causa da Turma da Mônica, e eu gostaria de dizer obrigado, Maurício, nessa noite. Se você quer dizer obrigado, Maurício, vem aqui, a segunda pessoa então. Mas tem que ser uma história forte, linda, a sua? É linda a sua história? Não? Ó, de verdade, hein? Sua história é bonita mesmo? Turma da Mônica? Então vem aqui. Todas as histórias são lindas, mas eu queria fazer esse momento especial. Conta a sua história rapidamente, Evelyn. Tudo bem, prazer, sou o Ney. Olá, olha, funciona. Fala assim, obrigado, Maurício. Obrigado, Maurício. Não, com L. Oi? É, que nem o Cebolinha. Obrigado, Maurício. Sim, então, eu aprendi a ler na Turma da Mônica. Quando eu tinha mais ou menos uns 4 anos de idade, minha mãe já me dava várias revistinhas. E sempre foi uma paixão muito grande pra mim ler. E eu continuei lendo, tipo, até hoje. Eu costumo pegar ainda e ler todas as minhas coleções, assim, que eu tinha. E ainda ler Turma da Mônica? Leio. Com certeza. Ok, uma salva de palmas aqui, por favor. E a sua história com a Turma da Mônica. Mas você tem que falar obrigado, Maurício. Obrigado, Maurício. A minha história com a Turma da Mônica, eu, quando era menorzinho, eu não conseguia aprender a ler de jeito nenhum. E a professora chamou minha mãe na escola e falou: não tem jeito de passar ele, ele não lê, ele não consegue aprender a ler. Aí minha mãe resolveu comprar o gibi da Turma da Mônica e com aquilo fui me incentivando. E no final das contas eu consegui, eu aprendi lendo de cabeça para baixo, eu pegava os negócios lendo de todo troncho, e depois que eu fui aprendendo a ler direito e consegui. Por causa das revistinhas. Por causa das revistinhas. Então junta aqui vocês dois, prepara aqui, nós vamos falar um obrigado, Maurício, no 3. 1, 2, vai! Obrigado, Maurício! É isso daí. Então vocês estão prontos para o quiz da Turma da Mônica? Certo. Como é que funciona? Vocês me ajudem aqui, meninas. Vai aparecer uma pergunta... O primeiro que responder ganha um ponto. Aí, quando acertar, a gente passa para a próxima questão. Quem fizer mais pontos no final, ganha o Sansão. É isso? Simples assim? Cuidado no clique aqui, senão eu entrego o ouro. Vocês me ajudam aí a computar os pontos? É? Quem vai contando? Tá contando? Então, valendo. A primeira pergunta na tela tá aqui. Qual o nome da namorada de Chico Bento na Turma da Mônica? Sozinha. 1-0 para ela, ok? Pode falar já a resposta, se souber, ok? Não precisa levantar a mão, não. Vocês estão contando aí. 1-0 para as meninas. 1, 2, 3 e... Qual o personagem da Turma da Mônica que gosta de fazer mágica? Nimbus. Eu acho que foi 2-0 aí, hein? Meu. Vamos lá. Pergunta de número 3. Qual o parentesco de Nimbus e do Contra? Errou. Não sou parente. Agora o que a gente faz? Errou, dá chance pra ele. Não sou parente. Não são parentes? Errou, eles são irmãos. Ah, põe aí ponto pro Ney. Qual desses personagens é o mais velho da turma? Frangilho. Opa, acho que saiu um ponto dele aqui, hein? Garoto! Tira o meu ponto! Pergunta de número 5. Qual personagem da turma que não gosta de comer? Essa eu sei. Dudu. Ixi, cara, ficou feio. 4-0 no não. Aí não dá, né? Faz um ponto agora, vai lá. Pergunta 6. É o Dudu. Qual dos personagens abaixo é canhoto? Essa é difícil, hein? Franjinha. Franjinha? Chutão, hein? Uhum. Ah, ela no chute ela meteu 5-0. Foi soprado ou chutado? Foi soprado. Você não tem, você sabe que matematicamente você já não tem mais chance de, né? São 7. Então, mas vamos lá. Mônica ganhou o Monicão de presente. Quem a presenteou? Chuta.
Os pais. Pô, cara, eu achei que você ia fazer um, aquele ponto de dignidade. Agora que eu acertei muito, eu demorei. Delay. Então nós temos aqui a nossa Evelyn, campeã, ganhou aqui o prêmio máximo da noite. Ela ganhou, né? Parabéns. Tira uma foto aqui com a turma da turma da Mônica, com o Sansão e com a Dalila, os nossos campuseiros. Tá. E vocês fiquem aqui comigo, hein? Faça uma fotinho aí. Legal, a gente vai fazer uns testes aqui hoje. Amanhã tem outra. Amanhã tem mais aqui. Esse quiz da Turma da Mônica. A gente vai trocar as perguntas todos os dias. São perguntas diferentes? Ah, que da hora! Eu adorei isso aqui. Estudando, lendo. Vocês vão ter a chance de ganhar. É Sansão de novo o prêmio amanhã? Que legal! Acompanhem as aventuras. Olha aí! As aventuras do Sansão Campuseiro na Campus. O que o Sansão vai aprontar com a Dalila na barraca? Oi! Eu dou chapa branca! Esquece isso, tá bom? Tira do tira da filmagem. Cadê a Vicky? Oi! O que você vai pôr aqui na tela para eu ver? O PowerPoint. Vamos ver o PowerPoint. Vamos arrumando. Aqui também, ó. A gente vai fazer uma palestra improvisada aqui. O assunto aqui agora é improvisação e criatividade. Então a gente vai misturar tecnologia, ser humano, música e fazer um samba. Lara, não some, hein? Você tem que ir embora? Então vem cantar uma antes de ir embora. Uma saideirinha. Vem cá. Então, aí, uma salva de palmas para Lara, por favor. Obrigada. Saber
diga seu nome, não me abandone. Mesmo querendo, eu não vou me enganar. Nos seus passos eu vejo seus erros. Não há nada de novo, ainda somos iguais. Então não me chame, não olhe pra trás. Você diz não saber o que houve de errado, e o meu erro foi crer e estar ao seu lado. Bastaria, ah, meu Deus, tudo mudar. Eu dizia seu nome, não me abandone jamais. Uma foto aqui comigo antes de ir embora. Desculpe aí quem tá esperando a Lara, tá bom? Mas com essa maravilhosa aqui, eu tenho que fazer uma selfie. Aí, ó. Cola aí. Segura o microfone você, que quem canta aqui é você. Aê! Obrigada. Mais um aplauso aqui pra Lara, que maravilhoso! E aí, Felipe, não contava com essa, hein? Caramba! Quando a gente fala que a gente vai fazer uma palestra improvisada, a gente não sabe o que vai acontecer. Claro que a gente tem um roteirinho. Por exemplo, esse cara aí na tela, quem é? A metade de mim, né? A outra metade eu achei dos 94 pra frente. Estou encontrando ainda. Deve ter alguns pedaços aí para eu recolher no meio do caminho. Mas esse aí era eu em 94, quando eu tinha essa grande pergunta. Aí tinha aquela música, né, do Legião Urbana, que falava o que você vai ser quando você crescer. E todo mundo queria saber isso, né? Meu pai, minha mãe, minhas irmãs, todo mundo queria saber, e eu também. Mas eu tinha uma certeza, que era: eu não consigo escolher uma coisa só. Essa era uma certeza absoluta na minha vida. Com isso, eu sempre flertava com a música e com o entretenimento, e com aprender um instrumento musical, e ao mesmo tempo eu fazia uma... Eu vou até tirar dessa foto aqui, que vocês não precisam ficar vendo essa indecência, tá? Pera aí. Ô, Vicky, where are you, baby? Eu acho que esse negócio que tá aí, ó, só tá com essa tela, e aqui apagou. Se não, vocês voltam o logotipo da Campus Party ali, que tá mais bonito que essa tela aí. Eu continuo contando a história pra eles, e aí você põe aquele PowerPoint aberto aí, que tem todos os slides... Mas não deixa esse cara sem camisa aqui, não, por favor. Tira aí, bota o logo da Campus. Mas eu estava dizendo, então, né? Estava naquele storytelling de quando eu tinha essa... Ah, agora foi, ó. Esse é o segundo slide. Quando eu tinha 14 anos, então, eu era esse sujeito aqui. Que evoluiu. Aham. E está aqui na Campus Party Bahia. E quem sou eu, né? Grande pergunta. Quem é esse cara que está aí tocando baixo, apresentando a Turma da Mônica, apresentando a Ford, agora está aqui falando para mim? Quem é esse sujeito aí? Pois bem, eu sou esse cara, Ney Neto. Eu estou aqui para fazer essa palestra chamada Making in Bass. Vocês viram ali o nome, ó? Making in Bass. Vamos falar de aprendizagem criativa e improvisação. Porque você sabe que o MIT, lá em Boston, está estudando muito o assunto da aprendizagem criativa e de como é que a tecnologia contribui o processo educacional. Então, a gente tem representantes desse movimento aqui que vai interagir comigo. A gente vai pegar essa... Não, não deu? Ah, que peninha, hein? É, tentem aí com os meninos. Por isso que eu estava vendo se a gente não conseguia tentar passar antes, mas que pena. Eles trabalham com Make e com Scratch, e aí o Scratch, vocês conhecem a plataforma de programação Scratch, né? Tem aqui o meu, olha que gatinho lindo que eu ganhei, ó. Feito na impressora 3D, ó.
Hã? Muito bonitinho, né? Então aí ganhei esse gatinho, esse sujeito que está aqui tentando fazer funcionar o áudio, ele é o representante da Rede Brasileira de Aprendizagem Criativa e do MIT no Brasil, e ele que dá as oficinas de Scratch lá no Espaço Educação do Futuro. Se funcionar o áudio, vocês vão ver que legal, a gente vai fazer uma interação do Makey Makey com um instrumento analógico, que é o contrabaixo, e fazer uma onda muito legal. Conhecendo um pouquinho mais sobre mim, rapidinho, vocês viram que eu já coloquei um bit.ly ali, ó, bit.ly/neybill, que é para você acessar depois em casa e saber mais sobre mim. É facinho de lembrar, Neybill sou eu. E eu coloquei a capa do meu disco ali. Por que eu coloquei a capa do meu disco? Para você baixar, porque ele é grátis e está no Deezer, no Spotify, na Play Music, na Apple Store. Então, se você gosta de jazz, de samba, de blues, de música instrumental, de flamenco, você pode baixar esse disco que se chama Putting Together, que está free para vocês lá na loja. Você vai curtir o som. Som para você botar para ouvir quando você estiver jogando um game legal, estiver dando um relax. É um som bem relax, smooth jazz, tá bom? Vocês vão curtir. Muito bem. E quais são esses dois logotipos? São as duas empresas que eu trabalho. Lembra que eu estava falando que eu não conseguia resolver o que eu ia ser quando eu crescesse? Porque eu não queria ter que fazer uma decisão. Se eu ia ser um artista ou se eu ia ser um empreendedor, um empresário, um organizador de eventos. E aí, eu entendi muito cedo que eu não ia ser feliz se eu escolhesse um em detrimento de outro. E fui arrastando a vida inteira fazendo tudo junto. Por isso que o disco se chama Putting Together. A tradução literária é colocando tudo junto. Junto e misturado. Junto o empreendedorismo, junto a carreira artística. Hoje eu sou diretor de inovação dessa agência que se chama MCI. E desde o ano passado, virei o diretor de inovação da Campus Party. Aí você vai parar e pensar assim, que doideira que é ser o diretor de inovação da Campus Party, que é a maior experiência tecnológica do planeta. E eu aceitei o desafio, foi maravilhoso, estou aqui até agora, tenho um timão aí trabalhando nos canais digitais da Campus, no aplicativo da Campus. Vou mostrar para vocês o vídeo de um desses queridos aí. Consegui então fazer uma carreira como empreendedor do ramo de eventos. A MCI é a agência que organiza a Campus Party desde 2015, mas a gente está no Brasil desde 2009. É uma agência suíça, lá de Genebra, que organiza, além da Campus, uma série de outros eventos. Então, uma grande organizadora de eventos, que eu fui o primeiro funcionário aqui no Brasil em 2009. E nunca larguei esse cara aqui, que é um pouco do recado que eu quero trazer para vocês hoje. Porque a gente vai falar um pouco de sociedade criativa. E como essa nova era da economia dos dados, da economia da internet, da transformação digital, ela abre espaço para essa coisa chamada economia criativa. Então, o interessante da minha trajetória de músico e de empresário, de empreendedor do setor de eventos, é que nos últimos 15 anos, uma coisa não conversava com a outra. Então, ou você é músico, ou você tem uma profissão. É uma coisa muito maluca, né? Você já fala assim, o que você faz da vida? Ah, eu sou músico. Ah, mas você tem um emprego? Caramba. Como assim, né? Se alguém te responde, o que você faz da vida? E o cara fala assim, ah, eu sou professor. Você não pergunta para ele, mas você tem outro emprego? Né? Mas o músico, ele escuta isso. Não, mas que mais você fala? Não, mas eu sou músico, caramba. Sou músico. E empreendi no ramo de eventos. Oh, que legal. Mas bem, hoje, 2018, aqui no palco principal da Campus Party, falando para vocês sobre criatividade e improvisação. Convidei um amigo, que é esse camarada aqui, que está ali tentando fazer o som funcionar, chama-se Felipe Gonzalez. Ele cuida da área de educação do futuro, ali na área open da Campus Party, que é uma das inovações que a Campus trouxe. Aí, olha só, vou dar uma sacada para vocês. Um dia eu li uma frase que dizia assim, no final do dia, hackear é entender seres humanos. Talvez, ou não, talvez não, com quase toda certeza, da equipe da Campus Party, eu seja o sujeito menos tecnológico, menos digital.
Se você me tem no WhatsApp, embaixo do meu nome está escrito assim, offline as much as possible. Então eu tento ser esse sujeito desconectado. Aí fala, mas isso não faz sentido, porque você é o diretor de inovação da Campus Party, você devia ser o cara mais tecnológico do planeta. Mas eu acho que não. Eu acho que eu preciso ser o mais humano, porque tecnológico eu tenho todos vocês já. E eu acho que a inovação, ela sai daqui, sai de vocês. E aí qual que é meu trabalho? Alô, identificar oportunidades da Campus Party causar maior impacto social. Aí a gente faz os hackathons, como por exemplo o Data for Good, abrindo dados da área de saúde, abrindo dados da área de educação, para trabalhar soluções para melhorar a vida do brasileiro. Daí eu enxergo inovação brotando, a tecnologia vocês trazendo e esse movimento de inovação acontecendo. Uma outra coisa é a área de educação do futuro, já para contextualizar aqui o meu amigão Felipe Gonzalez. Cheguei à palestra, né? Agora está funcionando. Meu irmão, uma salva de palmas aqui para o Felipão. Não só para mim, para os técnicos lá que correram com a gente lá. Obrigado, valeu. Ó, não, essa equipe de som é sensacional, cara. Quando você chega na equipe de som e o cara é baixista, você já sabe que se fosse guitarrista, você ficava meio... Mas, sacanagem. Sendo baixista, a gente já confia mais, já. Não é? Play the bass. Então, essa é uma outra iniciativa muito inovadora da Campus Party, que é a área de educação do futuro, onde a gente tem uma meta, vocês viram aí a Maria M falando agora há pouco, de educar 1 milhão de garotas para que elas codem, a gente quer fazer isso com as crianças. 1 milhão de crianças preparadas para a nova economia. 1 milhão de crianças preparadas para trabalhar com o Scratch e inventar um monte de coisa. Eu tive uma reunião com a DJI, quem sabe o que a DJI é? Quem souber o que a DJI é, vai ganhar um CD. Hã? DJI. Você, vem cá buscar o seu brinde. A DJI é a maior fabricante de drones do mundo, com 70% do market share desse mercado, certo? E aí eu estava tendo uma reunião com eles, sabe o que eles disseram? Que o assunto fabricação de drones, esse CD aqui, ó, chama assim, ó, os maiores baixistas do Brasil juntos num só palco. Olha aí, ó. Botaram meu nome aí por engano. Valeu. Satisfação. Uma salva de palmas aqui. Então, os caras disseram assim para mim. O assunto fabricação de drones já está dominado. O que, que a gente quer agora? A gente quer empoderar a molecada. A gente quer que as crianças aprendam a codar aplicações para os drones. Como melhorar a resolução da tomada de fotos. Como melhorar e criar novas aplicações de geolocalização para os drones. Ou seja, eles já estão se enxergando como uma plataforma de desenvolvimento tecnológico, não como uma fábrica de drones. Daí eles lançaram o último modelo de drone deles, que vem sabe com o quê? Com uma integração com o Scratch. Para que as crianças aprendam a codar os primeiros movimentos dos drones. Então a gente está nessa pegada. Aí a gente enxerga a inovação. Quando a gente tenta levar o Scratch e o pensamento computacional para 60 mil crianças no ano passado e 1 milhão é a nossa meta global. Muito bem. Felipe, vou falar mais um pouco. Olha esse slide. De hoje em diante não existe mais Darth Vader, olha que heresia, agora é o Tonico Vader. Então tá ali, imagina o Tonico Vader ali falando para vocês o seguinte, participe dos hackathons da Campus Party. Porque o hackathon não é só para desenvolvedores. Eu vi uma equipe que estava participando do Data for Good, que vai criar soluções para revolucionar a saúde do Brasil, precisando de um designer. Tem algum designer aqui na plateia? Um designer. Quem mais é designer? 2, 3. Então você vê, 4, 5. Às vezes as equipes precisam de designers, precisam de ideadores, precisam de pessoas de marketing. E a participação no hackathon, ele é uma jornada de transformação. Vicky, a gente tem aí o vídeo do Ramon. Olha só, vou passar um vídeo para vocês. Olha que legal. Prestem atenção. Aumenta o volume porque ficou baixinho. Ele mandou para mim hoje, lá de Belo Horizonte. Eu sou o Guilherme. Meu nome é Luiz. Eu sou o Matheus. Nós somos os vencedores do Hackathon Campus Party Brasil 2018. Eu estou falando aqui da Puritec, uma software house de Belo Horizonte,
onde no último mês nós tivemos a oportunidade de estar participando junto com o time global da Campus Party, do Brasil para o mundo, na Itália, de campuseiro para campuseiro, desenvolvendo o app global que será utilizado nas próximas edições. Participem dos hackathons, um dia vocês podem se tornar um parceiro global da Campus Party ou estar aqui junto com a gente. Valeu, galera! Valeu! Oi, pessoal, meu nome é Ramon. Viu que legal? Então essa aqui é uma equipe de Belo Horizonte que foi para Campus em São Paulo. Participou do Hackathon de desenvolvimento de aplicativo da própria Campus. E venceu. Depois essa equipe foi para a Itália. Passou 3 meses trabalhando com o time global da Campus Party. Acabaram de voltar para o Brasil. E vai sair o novo aplicativo da Campus Global, feito pelo brasileiro. Ah, eu esperava mais de vocês. Ô Ney, você sabe que aqui o grito do O é diferente. É como? Não sei se você aprendeu. Não. Não sei se você sabe. É como? Oxi. Oxi. Então vamos fazer. Oxi. Gostei. Eu gostei dessa, Fê. Esse foi um bom hit. Gostei dessa. Mas não é legal esse negócio do app que está acontecendo? Porque o aplicativo que vocês têm no bolso de vocês aí, que vocês estão usando, ele foi feito sabe aonde? Vale do Silício. É, não, é pior que é. O pior é que é. Agora o nosso vai ser melhor ainda. Não é? Então, olha que oportunidade legal para uma turma de brasileiros, de empreendedores lá de BH, desenvolver o app da Campus Global. Vale do Dendê, o próximo. Vai vir do Vale. O próximo vem do Vale do Dendê? Assim esperamos, né? Ó, a gente precisa de um monte de coisa, de melhoria digital para Campus. E tudo que a gente faz vem dos campuseiros. Pensa sempre antes de xingar a Campus num canal, porque é sempre um campuseiro que está fazendo a coisa. Quem faz o evento são os campuseiros, quem faz o digital, tá aí a equipe de digital, site, aplicativo. Quem está usando o aplicativo da Campus aqui? Opa, quanta gente! Fiquei feliz, hein? Ó, vocês entenderam esse recado aqui do Hackathon? Fernando Tomé é o consultor da Campus Party para os Hackathons e vá saber mais sobre o que é o Data for Good. Eu prometo que vale a pena. Então eu queria uma pessoa que estivesse usando... Ah, madre de Deus. É lá em cima. Darth Vader. May the Force be with you. Mônica ganhou o monicão de... Ah, eu estou muito poderoso hoje, ó. Coisas... Não é improvisada, palestra? May the Force be with you. Eu posso pedir para você passar o slide aí, você passa também. Vai que vai. Pode ser? Bota o próximo aí. Eu acho que é o rolezinho aqui. Olha lá. Bom, então, o que a gente queria fazer aqui... Tem mais uns slides aí para a gente falar ainda. Mas a gente queria fazer uma coisa maluca, diferente. Então, uma pessoa que esteja com o aplicativo funcionando aí. Vem, tá funcionando? Tá... Então, vem aqui. Vem aqui que nós vamos fazer uma coisa legal aqui. Tá, você já tá dentro do campus da Bahia aí? Já. Vamos tirar uma selfie aqui, a gente. Qual que é seu nome? Seu nome aqui, deixa eu pegar. Ana? Ana Frank? Caramba, você que é Ana Frank? Famosa, uma salva de palmas aqui pra Ana Frank. Prazer, hein? Pois é, mas eu ouço falar tanto de Ana Frank. Puxa um oi. Oxi! Ok, Ana Frank, vamos tirar uma selfie e postar aí nesse aplicativo. Campus Party Bahia 2. Permite que o app tire fotos? Sim, permitimos. Vamos fazer aqui a nossa selfie. Ana Frank... Calma aí que eu vou ter que inverter aqui. Estamos tomando uma surra do app. Pera aí, do app não, né? Do celular. Agora abriu o seu. Esse é o seu Messenger. Oh! Ana Frank! Fala pro Cauê esperar aí, caramba. Aí. Ah! Garoto! Pera aí, você tá na stream aí? Pera aí, Cauê, que a Ana Frank já te responde. Vamos. Faz um biquinho aí de youtuber. Odeio biquinho. Mas não é que os youtubers fazem tudo biquinho? Eu tô parecendo o Júlio Cossiello nessa foto. Olha lá. Vamos ver. Que bonitinho.
Que mancada. Tá lá. Vai subir nossa foto. Agora aí. Muito obrigado, Ana Frank, pela sua participação. Continue com a gente aqui. Tem mais surpresas para vocês. Agora eu vou pedir pro pessoal aí hackear a Ana Frank, tá bom? Aproveita aí que ela postou no feed de notícias. Alô, alô. Vamos hackear a Ana Frank. Até o final da minha palestra, a gente vai atualizar o aplicativo aí e a gente vai hackear a Ana Frank, a nossa campuseira querida que participou aqui com a gente desse quadro. Felipe, fala um pouquinho para eles do Educação do Futuro e da história da criatividade no futuro da humanidade. Poxa, que responsabilidade, né? Vocês todos me ouvem aí? Acho que está um pouquinho baixo o áudio aqui, mas beleza. Bom, o Educação do Futuro, ela nasce, né, aqui na Campus Party de uma parceria, né, como o Ney diz, entre o MIT e a Campus Party. E a gente entende que o aluno, ele é o centro do processo da construção da educação. Então, o que significa isso? Que a educação não é mais instrucional. A gente não tem um professor e o professor passa didaticamente uma metodologia. O aluno constrói o seu processo de aprendizagem a partir da sua interação com o mundo e com as pessoas. Então, a gente trouxe uma passagem aqui do professor Mitch Resnick. Ele é o coordenador da área do Lifelong Kindergarten, lá no MIT. E ele fala que, conforme o ritmo das mudanças do mundo continua acelerando, as pessoas precisam aprender a se adaptar a condições em constante transformação. E o que significa isso? É que a gente ultrapassa uma possibilidade de sociedade baseada em dados, então tudo é pautado em dados, em big data, e a gente faz uma ponte para algo adaptativo. E essa adaptação das novas tecnologias, das novas propostas didáticas, das novas propostas educacionais, elas estão vinculadas a essa capacidade humana de se adaptar. E como que você consegue potencializar isso? A partir da criatividade, da improvisação. Então, dentro do... A gente entende que a partir dessa construção coletiva entre o aluno e o mundo, a gente consegue transformar esse processo de aprendizagem e potencializar esse ser do aluno. Então, seja na música, seja na construção de um artesanato, seja fazendo um código. Fazer um código é também ser um artesão da tecnologia. Então é isso, essa é uma mensagem aí do que o MIT defende e desse novo processo de aprendizagem aí que a gente traz na educação do futuro. Vocês entenderam isso? Que legal! A responsabilidade do aluno no aprendizado. E eu acho que tem uma coisa muito legal que o MIT fala, que é a melhor invenção da humanidade é o jardim de infância, porque essa é a melhor forma de aprender. Se você quiser aprender um instrumento musical hoje, quem aqui gostaria de tocar um dia? Olha que massa. Então, te digo, o melhor jeito de aprender um instrumento musical é brincando. É aprendendo como se você estivesse no jardim de infância. Não é gostoso? É até mais gostoso. Porque na aprendizagem criativa, existem esses 4 P's aí que são os pilares da aprendizagem criativa. Projetos, paixão, pares. Pensar brincando. Então, quando você é menino, por isso que a gente fala que o melhor músico... E assim, nessa minha carreira, eu tive a oportunidade de conviver assim, com grandes artistas, como o Richard Bona, por exemplo, o Marcus Miller, uns baixistas muito da pesada. E o Bona, ele me falou uma coisa que marcou a minha vida e que tem a ver com isso, com aprender brincando. Ele disse assim... Sabe quem é o melhor músico? O cara que toca mais? O mais tinhoso? É aquele que tem uma relação de criança com o instrumento. Que nem quando uma criança ganha um autorama ou um videogame. Você lembra ali quando você tinha seus 12, 14 anos e ganhou seu game? Você ficava naquela fissura. Então o Bona falou assim, que o músico que mais vai aprender e vai ser mais virtuoso é o que tem essa relação com a música. A relação de uma criança que pega um instrumento e fica o dia inteiro feliz da vida, que nem a gente ficava no carrinho de rolimã na infância. Então, tem a ver com isso, esses 4 pilares aí. O que você diria, Felipe? Bom, os 4 pilares que norteiam a aprendizagem criativa, a gente pode fazer uma analogia hoje de manhã na minha palestra inaugural lá na Educação do Futuro. Fiz uma analogia com GTA. Quem já jogou GTA aqui? Todo dia. Mó galera. Quem
conclui as missões no GTA? Segue as missõezinhas até eu. Olha, mas tem bastante gente que faz isso. A minha filha joga GTA chapa branca. Chapa branca, é verdade. Ela é taxista, ela não faz nada de errado. Então, juro. Quando a gente fala da aprendizagem criativa, a gente pode fazer analogia com como a gente está se relacionando com o jogo, por exemplo. Então, você, a gente traz um pouco do significado, né? Você faz o que você quer dentro do mundo aberto do GTA. Você consegue interagir com o mundo a partir da experiência digital dentro do GTA. Você constrói e você explora múltiplas possibilidades. Então, quando você tem um processo de livre criação, você consegue potencializar seu aprendizado e potencializar sua diversão. O GTA não deixa de ser mais ou menos engraçado, ou mais ou menos bom, porque você conclui ou não as missões, porque é como você se relaciona com o jogo. E na aprendizagem criativa, a gente fala um pouco disso. Então, por exemplo, você vai montar uma casinha. Então, eu te dou os elementos, te dou um projeto, e você vai lá, coloca a telha, coloca o cercado, coloca as estruturas de parede e tal, mas e se eu te entrego todo o material e falo, bom, então vocês estão livres para explorar. Então isso passa diretamente por esse novo processo de aprendizagem. Não necessariamente você precisa construir uma casa ou com os elementos que você tem, você pode fazer a livre exploração do mundo ao seu redor. E é isso que os 4 P's da aprendizagem criativa defende. Ótimo. E aí entra esse elemento que os músicos conhecem muito bem, e que eu tenho recomendado nas palestras, né? Eu disse para vocês, né? Eu não ia falar de tecnologia, eu ia falar de arte, eu ia falar de inspiração. Então, quando você acrescenta esse elemento, que é a criatividade, que é a improvisação, é que você pode criar soluções que o mundo ainda não conhece. Porque uma linguagem, por exemplo, de programação, ela é uma linguagem de programação. O que faz uma coisa nova, que vai revolucionar o mundo, é um insight que algum programador tem e desenvolve uma coisa nova. Então, é essa criatividade que vai nortear o produto final e que vai fazer uma revolução. Ah, peraí, você está dizendo então que não basta eu conhecer uma linguagem profundamente. Eu estou dizendo que você precisa conhecer essa linguagem, dominar a técnica e aí soltar o bicho criativo que tem dentro de você. E aí, transcende o conhecimento técnico, porque entra emoção, entra feeling, entra sentimento, entra sensações, e aí é onde você cria. Vou dar um exemplo que talvez na música seja mais fácil de perceber do que no ambiente do código. Isso é uma base para os que tocam de Dó menor e Fá menor. Muito bem. Aonde entra a improvisação? Aonde entra a criatividade? Então, essa é uma base que tá suando aí. E você vai criar uma melodia, uma coisa que não existe, uma coisa que é nova. Para isso, você precisa conhecer o quê? Um pouco de escala, você precisa ter um pouco de domínio técnico do instrumento. É como se você estivesse ali com o seu Scratch aberto, criando uma nova aplicação. É a mesma coisa. E aí, essa eu tenho que falar. Hoje em dia, com esse boom das startups, todo mundo é um CEO. Eu como diretor de inovação lá na agência, eu recebo as startups que vêm me apresentar soluções para ver se a gente quer ou não incubar, utilizar o produto e etc. E o que eu recebo de CEO, COO, CSO, CDO, não está no gibi. Aí senta um menino aqui na minha frente, 16 anos, fala assim, eu sou o CEO da Incoming Corporation. Eu falo, quantos funcionários você tem? Sou eu e meu primo, que é o X e front-end. 10. Bem, uma característica do nosso momento atual. Qual é a minha dica para vocês? Não é para você tirar o CEO do cartão, porque quando você é um startupeiro, é legal, né? A hora que você imprime o seu cartão escrito CEO da porra toda. 10. Não é isso. Mas cuidado com o seu speech, com o que você vai apresentar. Sabe um pitch de vendas?
que acontece é que esse jovem, às vezes, com 18 anos, fazendo uma apresentação para um empreendedor, mostrando uma solução, ele chega assim na reunião, ó. Bom, eu tenho uma empresa e eu faço Big Data e Analytics, e aí, meu nome... Cara, depois de 5 minutos de reunião, fala... Calma, respira. O que, que você faz mesmo da vida? Alguém pode me trazer um chá? Eu preciso respirar, eu preciso de... Porque storytelling, melodia, contar uma história, improvisar até quando você está vendendo um serviço, requer sentimento. Dá um upzinho aqui, que agora ficou muito baixo esse exemplo aqui, ó. Vou fazer de novo, o CEO dos tempos modernos. Alguém comprou essa solução? Mas tem cara que chega assim, ó. Diferente, não é? Então, o que isso tem a ver com empreendedorismo, Ney? Seja o CEO, mas tome cuidado para que o seu storytelling esteja comunicando algo com emoção. E aí é um aprendizado que o mundo dos negócios tem que trazer da música. Porque na música, quando a gente cria melodia, a gente comunica uma coisa. Aí, eu conheço a escala. A escala é a mesma. Vou contar para vocês. Se a harmonia é do menor, mi bemol maior. Olha que legal. Só o jeito de usar que é diferente. Deu para sacar? Valeu um aprendizado aqui? Então, pensem no seu pitch. Pensem na sua mensagem. Adociquem isso. Não falem muito rápido, nem muita coisa, porque o tempo está escasso. A gente vai falar de... Vamos falar? Não, vamos fazer, né? Exercício de aprendizagem criativa aqui. E criatividade e improvisação. Quem conhece esse sujeito? Então, que beleza, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pessoas, maravilhoso, porque a minha missão na Campus Party é apresentar este sujeito para todos os campuseiros, porque se eu falo de improvisação, não tem como eu não falar desse alagoano aqui, que é um orgulho para o Brasil inteiro, e um dos maiores músicos do mundo, e eu queria pedir uma salva de palmas para Hermeto Pascoal. Então, se você não conhecia, você tem a obrigação de ir para casa hoje e pesquisar quem é Hermeto Pascoal. E você vai ver esse cara fazendo som até da barba. É o senhor música, é o senhor criatividade, é o senhor improvisação. E você vai precisar desses elementos na sua vida futura. Não importa qual é a sua profissão. Você pode ser um cientista de dados, um programador, um especialista em inteligência artificial, você vai precisar sacar da sua criatividade. Vai precisar disso que a gente chama desenvolvimento adaptativo. Então, Fê, com esse slide aí, criatividade como capacidade necessária para prosperar na sociedade de hoje, que vive em constante mudança. Vamos começar a chamar eles e montar uma parada muito louca aqui no palco. Vamos lá. Bom, uma galera falou que conhecia o Scratch. Bom, para quem não conhece, o Scratch é uma linguagem de programação visual e tem a ver com os conceitos de aprendizagem criativa. Você tem a livre exploração para criar animações, jogos e instrumentos musicais.
Lucas Dominique, nosso amigo do Rio de Janeiro. Uma salva de palmas pro Lucas. Aê, Lucão! Montou pra gente uma super... Isso daí valia uma ativação, você como diretor de inovação aí. É o momento patrocinador? É o momento patrocinador. Ativação do Scratch. Ah, por quê? A gente usou latinhas. Latinhas de Fanta. Latinhas de Fanta pra construir uma bateria com recicláveis. Não brinca. E aí a gente queria chamar alguém. Alguém toca a bateria aí? Ou, por favor, venha ao palco. Uma salva de palmas pro meu amigo ali. Vem mais um aí depois também. Já vamos botar dois batera. Não precisa. Obrigado. E aí? Conta o que vocês fizeram, Fê. Vocês programaram no Scratch? Bom, o que vai acontecer aqui agora? Onde que é a mágica? A gente vai fazer uma bateria com recicláveis. A gente usou uma plaquinha chamada Make Make, que ela funciona como uma interface entre o digital e o mundo real. Então, tudo que conduz energia, quando você fecha esse ciclo de energia, quando você fecha um ciclo, né? Você fecha esse ciclo de energia, você consegue fazer, transferir energia para a interface do computador. E assim você começa a fazer essa interação. Então, ele funciona como as teclas. E aí, o que a gente fez? A gente criou uma bateria e a gente vai conduzir a energia. Nosso amigo... Como é que é seu nome, meu caro? Mikael. Schumacher. Mikael Batera, o que vai acontecer? A gente tem um Make Make conectado à pele dele, que está conduzindo a energia. Então, é uma bateria humano, um híbrido entre humano... Não acredito. E reciclável. Que da hora. Vamos pro improviso, Ney. Bora lá. Depois do final. Palmas aqui, quebrou Mikael, tudo. Mikael, aí, leva uma camiseta da Campus Party que você quebrou tudo. Olha que brindão, hein? Cadê o Xambito? Tem mais um batera aí? Vamos fazer outro groove aí. Matheus, é o seguinte, ele tem um delayzinho, se você percebeu. Beleza? Manda ver. Thank you.
Fernando Schammer, você mesmo. Quebrou tudo, leva uma camiseta também da Campus. Muito obrigado pela participação, demais, hein? Vamos fazer uma última versão humana, cada um instrumento. E a gente gosto. Você desconecta aí, Dom? Fernando Schammer, cadê o batera? Até o fim da Campus? Cadê? Chegou aí mais um batera? Cadê o Schammer? Cadê o Schammer? Aê, garoto! Uma salva de palmas pro Fernando Schammer. Ó, quando a gente fala que a equipe Campus Party é foda, estamos falando de todo mundo que faz esse evento. Kodama, por favor. Esse cara aqui é o cara que desenha toda a cenografia da Campus. Que tal uma salva de palmas? Aê! Aí, todas essas artes bonitas que você vê aí, ó. Senhor Fernando Schammer, baterista. Entrou na roubada, velho. Vai ter que tocar. Senta aí. Precisamos de 3 voluntários. Cada um vai ser um instrumento. Pode vir. Ah, cola aí. Vai, Schammer. Pega aí. Vamos fazer um groove. Já deu três. Preciso de uma mulher, uma moça, por gentileza. Desça aí. Não, 3 mulheres. Pode ir. 3 mulheres. É, muito melhor. Vem, pode vir. 3. não é preconceito não, pô. Representatividade. São 4 mulheres, por gentileza, isso, pra tomar um choquinho. Não precisa de microfone, vocês vão ser instrumento. Já foram instrumento alguma vez na vida de vocês? Não. 5? Ixi, Mari! Vamos lá, o Dom. Você vai tocar nela, vocês podem vir pra cá, por gentileza? Aí cada uma vai segurar. São 4 só, mas veio uma a mais. Beleza, é improvisado mesmo, vamos lá. Isso. Agora é assim, o Schammer, ele é o batera. Schammer, segura o condutor. Cada menina vai ser uma peça. Vamos fazer high five, tá bom? High five, assim, ó. Hã? Precisa segurar no metal, tá? Segura no metal e aí você estende a mão e ele vai tocar na mão de vocês, tá? Não, juta, não é pra... Vai lá, Dom. Quantas peças de batera tem? 3? 4. Mas como é que elas vão? Estão muito juntinhas. Elas têm que ficar um pouco separadas pra fazer o high five, assim, ó. Pera aí. Tá bom aí. Schammer, não vai errar o tempo, hein, meu? Deixa eu ver, cadê o bumbo? Acha o bumbo aí, Schammer. Tá funcionando. É o som lá em cima. Vamos ver. Pera aí. Tá aberto esse áudio aí? Tava funcionando. Tá aberto o áudio aí, áudio. Tá funcionando aqui, ó. Aqui tá funcionando. Schammer, você tá segurando o plug aí? Tá funcionando, aqui tá ok. Aqui tá rolando, ó, o bumbo. Ixi. E aí? Aqui não, aqui tá ok. Oi? Tá indo aqui? Vamos descobrir. Enquanto isso, eu vou fazer um som. Schammer, tá preparado aí? Boa. Achou aí já o bumbo?
É a mão delas? Eu queria que a galera visse, pô. Cadê? Deixa eu ver. Ah, oh! Vamos fazer um groove aí. Vai lá, Xamê. Tô com você. Bateria humana aqui. Agora, queria inverter que você virasse uma peça e uma das meninas tocasse. É. Mas aí como é que vai ficar o som? Vai ficar bagunçado. Deixa eu ver. Então vamos ver. Toca o bumbo aí. Quem é o bumbo? Bate nele, pode bater. Aê. Na cabeça. Então vocês vão ter que coordenar pra fazer assim, ó. Tum, tum, tá. Tum, tum. É, ó. Oh. Só com o Xamê. Muito legal isso. Vamos lá que eu vou no groove. Tá um, isso aí tá bem um... Bem devagarzinho, assim, um blues lento. Aí ficou bom, Xamê. Salva de palmas aqui, pelo amor de Deus. Aê, foram bem pra caramba. Valeu, meninas, obrigado a participação. Curtiram? Curtiu? E aí, virou fã do Scratch? Obrigado. Isso aí, tem que aprender o Scratch, tem que ensinar o Scratch pra molecada também. Imagina aí, todo mundo aprendendo isso. Sabe o que é legal? Que é criança, então ela se sente motivada a aprender o Scratch, porque ela vai poder pegar a aplicação que ela fez, conectar no Make Make e brincar desse jeito aqui. A gente fez uma grande brincadeira de aprendizagem criativa para mostrar para vocês exatamente isso. A livre exploração, né, da criatividade e da adaptação, sobretudo, né? E agora, o que nós vamos fazer agora? Ah, eu acho que a gente pode fazer um groove aqui improvisado, né? Nós vamos testar uma outra aplicação que a gente está brincando aqui também. Agora, agora vamos ver se ele é um bom DJ. Vamos lá. Vamos lá, valendo. Thank you.
Salva de palmas pro meu DJ aqui. Agora a gente queria chamar um de vocês para testar a nossa drum machine aqui. Quem gostaria de brincar de ser o DJ? É, os caras curtiram ali, né? Cola aí que ele vai te ensinar como é que faz aqui a picape. Ó, oh, estamos já terminando. Vocês estão... Olha, o que aconteceu aí? Ah, apareceu a nossa foto? Deixa eu ver seu app. Oh, Ana, olha aqui, vem aqui, Ana Frank, enquanto os meninos se preparam ali, por favor. Tem um botão? Hã? Ó, oh, o pessoal tá dizendo que te hackeou aqui, no app da Campus. Diz que você recebeu uma mensagem. Olá, Ana. Leia aí, Ana, por favor. Olá, Ana. Obrigada pela participação. Mostre, puxe para o Ney e pegue um brinde. Aê! Oh! E o que mais? O que, que foi, Vicky? No menu? Para ver o menu? Vamos ver o menu aí do app da Campus. Vocês estão vendo o app da Campus aí? Vamos ver o menu aí. Sobre palestras, não sei o que aprontaram aí com você. Hã? Estão falando ali para você abrir o app da Campus. Espera aí, alguém achou aí algum o hacking da Ana Frank? Vamos ver. Ô, louco, o cara tá ficando bom. Vamos ver. Só vai ganhar o brinde se você tiver hackeado, né? Se não, não... Oh! Caramba! Olha lá! Ali, ó! Ô,
Oxi! O que acontece se clicar aí? Mostra aí pra galera. Então aí, muito obrigado ao time digital do aplicativo Campus Party. Uma salva de palmas pra eles. Ô, menina Vitória, nossa especialista em Eventec. É isso aí, Ana Frank foi hackeada. Vai ganhar uma camiseta linda. Olha aí. Depois, hein? Hã? Apareceu aí no app de vocês também o hacking da Ana? 10. E olha aí, os meninos estão fazendo um aplicativo novo para Campus Party lá em BH. E aí, meu brother? Você já dominou aí? Maravilha. Acho que sim. Como é que é seu nome? Sou na caixa, meu caro. Manda ver. Over your head,
Só vocal. Vamos lá. 2, 3, go. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. 1, 2, 3 e. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. E esse DJ aqui? E esse DJ aqui? Vamos fazer, vamos ficar a noite inteira aqui no palco? Fazer balada aqui, a gente liga a luz colorida aqui. Gostou, hein, José? Isso aí, pessoal, tá dando o nosso horário, a gente queria vir aqui fazer uma festa com vocês, uma festa de criatividade, festa de música, festa de improvisação, festa da união, da tecnologia, com aprendizagem. Você aprendeu alguma coisa hoje aqui? Aprendeu a ser DJ. Aprendeu? Você já tinha sido DJ? Já uma vez, mas era decepção. Agora você aprendeu esse aqui, ó, seu DJ digital. DJ digital. Pessoal, eu espero de verdade que cada um de vocês tenha aprendido alguma coisa, que vocês levem alguma coisa aí nessa bagagem, que vocês estão aqui na Campus Party para buscar se retroalimentar, evoluir, e é isso que a gente espera mesmo que aconteça, que vocês saiam daqui efervescendo de ideias, com sonhos em ebulição, e conquistem o mundo. É isso que a gente espera de vocês, porque os campuseiros são os nossos heróis. Muito obrigado. Até a próxima aí. Oh! Oh! Muito obrigado, Felipe Gonzalez. Dom. Vou guardar. Pessoal da aprendizagem criativa na veia. Scratch. Vem aí o Scratch Day, dia 26 de maio. E vamos nessa. Valeu, Campus Party. Obrigado. Oh! Vai lá, solta aí. Thank you.
Ô, Ezra, por favor. Não vai embora sem o brinde, né? Ê. Ah, garoto! Ê. Valeu! Valeu, abraço! Ufa.